Olá a todos, sejam bem-vindos à sua Web TV Angolana. Eu sou Erickson Cabral. Já deixa o like no vídeo, se inscreva no canal e compartilhe o link da notícia. Ultimamente aqui no canal a gente vem trazendo notícias não tão boas. E dessa vez foi a notícia da morte do modelo Thales Costa Soares, de 26 anos, que passou mal durante um desfile de moda em São Paulo, o São Paulo Fashion Week. Chocou a todos, inclusive aos amigos que estavam lá presentes. O dono da agência Raw Models do Espírito Santo, a primeira da qual Thales fez parte, Faelo Ribeiro, comentou que o amigo vivia expectativa de participar mais uma vez do maior evento de moda do país. Ele falou ao Universa, portal do UOL, sobre o que teria acontecido. Nas últimas mensagens que ele me mandou, me pediu que assistisse aos desfiles, que ele usar uma roupa linda e que neste ano ia consagrar as passarelas. Éramos muito amigos. Ele sempre dizia, quando tivesse na passarela, eu estaria com ele. Thales morreu fazendo o que mais gosta e amava. Vale lembrar que Thales teve um mal súbito. Ele chegou a ser socorrido pela equipe de bombeiros presente do São Paulo Fashion Week, mas não resistiu no hospital. Até agora, a causa da morte ainda não foi confirmada, apenas sabe-se que foi um mal súbito. O que vocês acham disso tudo? Comente, compartilhe e fique ligado no nosso canal. Essas e outras informações você acompanha aqui. Agora, no final do vídeo, a gente vai mostrar o último stories gravado por ele. Dos 1.000 trabalhos da vida, 999 é com ela. Maravilhosa. Noite, balada cheia, ficar em casa é difícil.